meninas, minhas divas maravilhosas. Olha como que ela é muito bonita. Eu amo essa penteadeira. Você pode ver que ela já veio com lâmpada, com... Ela veio com um espelho, tá? Não repara minha bagunça ali atrás. Aqui eu deixo meus produtinhos desodorante pra limpar a pele, né? Minha água da L'Oréal micelar. Meu protetor. Meu rosto. Pra me limpar os meus pincéis, eu uso esse higienizador aqui da Dylos. Os desodorantes que eu vou sempre intercalando junto com Rexona. E tem outro aqui. Uma coisa que eu adoro é desodorante. Tônico. Eu uso esse daqui da Nioa, do curso que eu fiz de estética. Também aqui tem o outro olhinho de limpeza da Mary Kay. Aí aqui tem meu perfume. O perfume Chanchu, que eu só uso mesmo pra sair, né? Porque ele é muito forte. E eu tenho rinite, né? Já viu? Esse perfume aqui que eu uso pro dia a dia, que é o Florata em Rose, tá? Que tem um blue, né? Tem gold. E esse é o Rose que eu uso. Você pode ver até que eu tenho dois, que eu uso bastante. É o que eu uso para o meu dia a dia. Também tem o Lily que eu ganhei também de Natal. Eu uso pouquíssimas vezes também, mais pra sair. É fixador de maquiagem. Esse aqui é um sabonete esfoliante perfumado Pink Femme, que é da Conté uma grama. Tá, tem mais um desodorante. Outro perfume aqui que eu gosto bastante também, que é o Black Diamonds da Mary Kay. Muito cheiroso, gente, recomendo. Outro perfume que já está, que acabou praticamente, né? Secou com calor, que era o essencial da Natura. Ficou aqui, vou até jogar fora, né? Tá aqui já, como? Tem outro finalizador de maquiagem, que esse aqui é o Velvet, de efeito mate. Gente, muito bom. E esse aqui, ó, é o bronze pra pele morenas e negras. Tá aqui pele morenas, mas negra também. Fica muito bom, eu adorei. Dá pra carregar na bolsa. Meu creme de corpo da Victoria's Secret. Tem alguns aqui, tem esse também, que minha colega trouxe lá dos Estados Unidos já tem um tempinho. Aqui é um produtinho para as mãos da Jequiti que eu ganhei num evento, que teve um sorteio, eu acabei ganhando. Ele é muito bom, é para mãos e pés, com cheirinho de baunilha. Mas o que? Isso aqui são os produtos de rosto pra Mary Kay. Eu já fiz um vídeo aqui no meu canal. Se vocês quiserem, vocês dão uma olhadinha lá. Que é os produtos de pele que eu uso. Tá bom? Então, daqui a gente vem para os pincéis. Esse pincel aqui eu comprei há pouco tempo. Olha quanto que ele custou, gente. R$7,99. Que é pra delinear. Ele tem essa voltinha aqui. Eu comprei pra experimentar. Não sei se é bom. Depois eu falo pra vocês. E aqui tem os meus pincéis, né, que eu uso no dia a dia. Aí essa parte aqui é minha baguncinha, porque, gente, eu uso isso aqui praticamente todos os dias, tá? Então eu deixo todos os meus lápis aqui pra olhos, tanto preto, azul, branco. Minhas lentes de contato. Tem algumas lentes fechadas ainda. Aí aqui em cima meus batons preferidos, aqui eu deixo pra decoração. O The Balm, daqui também pra decoração. Aí tem o... Esse daqui é o Hermione, da Pausa para Feministas, da MAC. Esse é da Viviane Araújo. Esse é da Mary Kay, que é o nome... Ele é Toffee, tá? Ele é o Toffee, da Mary Kay. Esse aqui... Da Pausa para Feministas também. Esse também que é o Hermione. Esse aqui é o batom também. Esse é da Victoria's Secret. Que é o Mint Kiss. Tá? Que ele é de menta. Muito bom. Ele é um gloss que deixa muito a boquinha refrescante. Aí aqui vem minhas bolinhas, né? Essa daqui é nova. Essa aqui é meu cartãozinho novo, gente. Olha que lindo que eu fiz. Ó, quem vai pro EBSA vai lá, vai receber, tá? Que eu vou levar o cartãozinho com meus contatos, tudinho aí, ó.
como é que ficou legal. Aí eu deixo aqui. É, aqui também tem um negócio meio que eu deixo esse lencinho aqui para me secar às vezes. Aí do lado aqui eu ainda não arrumei um lugar para guardar, que é as minhas lentes de contato que eu tô usando. São duas que eu tô usando atualmente, né, para gravar. Eu vou fazer um vídeo para vocês depois. Aí aqui vem minha bonequinha muito bonitinha, que meu noivo viu, falou que é parecida comigo. Muito parecida, né? Você vê. Aí aqui eu coloquei aqui embaixo é uma pomadinha que eu gosto, que é da Weed Care, que eu achei a embalagem muito linda. Eu deixo aqui em cima, junto com minha Torre Eiffel. Aí aqui, um achado que eu vi no salão que eu amei. Eu falei, não, eu quero, né? Com um telefone, ó. Ele é um telefone mesmo, só que eu tirei o fio e deixei só pra decoração, né? Tem várias cores, eu escolhi rosa pra decoração do meu quarto, que é o meu quarto é sempre é branco com rosa. Aí tem essa aqui que eu ganhei também para botar recadinhos. Aí eu deixo aqui o meu som, minha caixa de som, porque o meu quarto é como se fosse a minha casa inteira, né? Eu fico bastante no quarto, então tem aqui minha caixinha de som que eu coloco no meu notebook. Tá? Então a gente volta pra cá, né? Eu vou deixar as medidas da penteadeira. Onde eu comprei, no caso eu ganhei de Papai Noel, né? Vou deixar aqui o contato de onde o Papai Noel comprou, tá? Vou deixar aqui o contato para vocês verem. Aí lá vocês escolhem a penteadeira que vocês quiserem, tá bom? Aí aqui no meio eu coloquei esse negocinho aqui pra não aparecer, porque ó, acho que fica muito mais bonito assim, né? Porque tem esses vidros, daqui é o vidro, ele solta. Tá? Dá pra você tirar pra limpar essa parte daqui de dentro. E ele tem ali as divisórias. Então, eu coloquei esse aqui pra não ficar mostrando tanto, né? Porque aquele ali tem um negócio em cima e ali também. Então, aqui pra não ficar, que ia ficar mais limpo sem nada, pra não amostrar, né? Então, aqui. Aqui, eu tenho algumas bases que eu não tô, que tô em uso. É, rímel. É, mais básico também não deu tudo aqui. Batom em bala, batom de efeito mate, eu deixo tudo aqui. Batom cremoso e gloss eu deixo aqui. Aqui eu deixo produtos para limpeza do rosto, é cotonete. Aqui eu deixo todos os meus corretivos, tá? É, aqui eu coloco algumas coisinhas de sobrancelha. É, e de cílios, algumas colas, algumas coisinhas assim, né? Ali atrás também eu deixo para fazer o alongamento de cílios, algumas esponjinhas novas e algumas que eu tô em uso, mais paninho aqui, mais esponjinha, ó. Esponjinhas da Elf. Aqui na frente eu deixo os iluminadores e blushes, tá? Deixo algum iluminador, esse aqui é pra ficar aqui. Esse aqui são os iluminadores. Bom, aí agora a gente vem pra essa gaveta. Essa gaveta aqui eu coloco alguns pigmentos e glitters e sombras unitárias, estilo da Mary Kay. Tá? Aqui eu deixo a pré-maquiagem, que são os primers. Esse da Contém. Esse aqui da Debalme. Tem esse aqui da Mary Kay. Tem esse da Luissance. Esse primer da Luissance. Tem aqui o primer de, sombra, né? Esse aqui é para sombras. O primer de sombras fixador. Que é da Mary Kay. Então, deixo nessa partezinha aqui assim. Que já até deu uma quebradinha, como vocês podem ver, né? A gente vai pressionando, né? Mas é até bom que ficou tudo certinho. Aí aqui eu tenho os meus cílios postiços. Aqui eu tenho alguns pozinhos. Esse aqui é do pó banana que eu acabei de comprar. Então não usei. Tem esse da Jasmine, que é um pozinho também. Esse que é o pozinho translúcido. Tem alguns da Dylos. Aqui eu tenho da Mary Kay, que é o pó translúcido. Tenho da MAC. Tenho da Clean Colors. Aqui eu tenho pó compacto, que é da Vult, número 6. Tem os pozinhos da Queen.
Esse daqui que é da Ruby Rose. Tem esse aqui da Vult, quebrou, mas eu uso mesmo assim. Eu gosto. Aí essa parte aqui vem a parte de sobrancelhas, que eu deixo, que é o quarteto, né? E tem algumas outras coisinhas aqui. Vamos para a segunda gaveta. A segunda gaveta é coisinhas de remédio, tá? A terceira eu coloco paletas. Tem paletas aqui, ó. Tem várias paletas. Tem paleta da Mary Kay. Tem espelho da Mary Kay. Tem esse daqui que eu ainda não usei. São pincéis. Aí vem as minhas necessaires da Mary Kay. Tem a necessaire da Viviane Araújo, que veio com os batons. Tem essas minhas paletas da na Kate 2. Tem esse aqui da Fenza, que é de blush. Tem esse aqui que é da MAC. Esse aqui que tá quebrado, que minha filha fez questão de jogar no chão, quebrar. Deixei aqui. Tem esse aqui, Lorac, que tá novinha também. E tem algumas outras ali atrás, deixa eu ver. Da MAC. Esse aqui é pra mim limpar o rosto, gente. Era pra estar aqui em cima, eu já vou botar ali. Tem Luisance, tem Jasmine, Catarina Hill. Aqui também tem mais uma necessairezinha. Essa aqui é da Victoria's Secret. Nem sei se tá aqui dentro, ó, nem tá. Geralmente tem uns pincéizinhos aqui dentro. E aqui junto com as paletas eu coloco as minhas coisinhas para gravar, né? O que eu uso muito, que eu gravo, gosto de gravar com o celular. Então fica tudo aqui também. Vamos para a próxima. Aqui a próxima gaveta são mais coisinhas de livro, de anotações, agendas, que tá bem bagunçado. Aí tem minha maquininha de cartão, esse livro que é babadeiro da nossa Evelyn Regner, nossa querida Evelyn Regner, tá? Na última gaveta, nós temos coisinhas de quê? De quê? De unhas, né? Aí tem aqui esse produto que eu ganhei na feira, gente, eu recomendo muito, é muito bom. Creme hidratante que tem ureia da Ravi, tá? Ele, ó, tem muita coisa, é super barato. Meu pé fica, sabe? Me sinto nas nuvens, tá? Vocês podem comprar. Ah, tem aqui os esmaltes. Esse aqui é o que eu tô usando, que é da Preta Gil. Esse aqui, qual o nome? Babado, o nome dele, babado. Muito bonito. Temos aqui fechado ainda da Bruna Marquezine. Eu adoro esmalte. Comprei esse aqui há pouco tempo. Ó, da que cor? Foi R$2,99. Muito bonito essa cor. Bom, agora vamos para o outro lado. Aqui no meio eu deixo aqui meu headphone. Essa paleta aqui da Contemagrama. E a minha maleta, gente. Se vocês quiserem saber o que que tem na minha maleta que eu levo para maquiar, tá? Vocês deixem aí nos comentários. Do lado de cá, eu deixo as minhas pulseiras, meus cordões, meus brincos fofinhos. Ó, tem cada brinco muito lindo, muito mimoso. No segundo também, vou intercalando com meus cordõezinhos, umas coisinhas assim, de aliança, coisinhas mais, né, mais mimosinhas pequenas. Aqui os relógios. Ó, relógio da Mondaine. Tem da MK. Esse também é muito bonito. Esse branco adoro muito. Também tem esses assim, comprado em feira, né? Embaixo tem a minha de óculos. Gente, uma coisa que eu gosto é óculos escuro. Então aqui tem diversos óculos. Beleza, minha colega vem aqui. Jéssica, tô precisando de óculos. Já vem direto na minha gaveta. Já sabe, se você quiser uma resenha também. Só de óculos, deixei nos comentários. Aí aqui é a parte de material escolar, né? Essas coisinhas assim. Vocês podem ver. E na última a gente nem abre. Porque as coisas da minha faculdade e que eu parei de usar e ficou ali. Eu não consigo nem mais abrir porque tá lotado de coisas, né? Lotado de livros. Então é isso, minhas lindas. Espero muito que vocês tenham gostado.
Lembrando, dá um joinha aqui pra coleguinha, tá bom? Se inscreve aqui no meu canal se você não é inscrito. Um beijo, fiquem com Deus e...